Olá, meus irmãos, meus queridos, Deus abençoe a todos vocês. Eu quero deixar para você só uma reflexão rápida. Os dias têm sido dias difíceis, trabalhosos, complicados, mas Deus nos prometeu que em todos eles a presença do Senhor estaria conosco. Ele disse: eu não vos deixarei, estarei com vocês todos os dias até a consumação dos séculos. Em Lucas, no capítulo 18, versículo número 8, diz assim: digo-vos que depressa lhes fará justiça. Quando, porém, vier o Filho do Homem, porventura, achará fé na terra? Essa é uma pergunta que já temos praticamente a resposta, que a fé será escasso, porque a fé ela globaliza tudo. Se eu tenho fé, eu vou ficar firme com Deus. Se eu tenho fé, eu vou até o fim. Nós estamos, gente, incansavelmente dizendo aqui para você: vale a pena ser fiel. Vale a pena você, no finalzinho da tarde, à noite, quando você chegar na sua casa, passou um dia atribulado, Satanás tentou você em todas as áreas da tua vida, colocou homem, colocou mulher, queria que você visse pornografia, queria que você se masturbasse, queria que você mentisse, queria que você enganasse alguém, queria que você desse o calote em alguém, que você roubasse. Agora você venceu isso tudo, resistiu o diabo, você vai colocar a sua cabeça no travesseiro, respirar fundo e dizer: Deus, obrigado, eu consegui, porque o Senhor me deu força, eu resisti o mal e ele fugiu de mim. Resisti o diabo e ele fugirá de vós. Como é bom você poder colocar a cabeça no travesseiro, tranquilamente, sabendo que você passou um dia difícil, atribulado, muitas tentações, muitas coisas terríveis vieram, tentaram, quase conseguiram, mas você prevaleceu, e quem venceu foi você. E sabe quem ganha com isso? Em primeiro lugar, você, claro, e também o reino de Deus, porque as pessoas vão olhar para você e vão dizer: se ele conseguiu, com certeza eu também vou conseguir. Então ganha, só tem a ganhar quem resiste o diabo, quem resiste à tentação. A Bíblia diz que Deus não nos prova além das nossas forças. Você não vai morrer, você não vai perecer. Resista, porque cada vez que você resiste, cada vez que você resiste, você se levanta mais forte, você se fortalece em Deus. Cada vez que você resiste, você prevalece. Lembre-se, vence quem você alimentar mais. E quando Jesus voltar, vai achar fé na terra? O que você acha? Responda para você mesmo. Deus te abençoe.